duplicação ela vai trazer muitos benefícios. Acessibilidade ao centro da cidade. Uma felicidade para nós que moramos aqui nos bairros Ciclo Vizinho. É uma felicidade. Mais uma grande e importante obra para a capital do Piauí. Estou aqui sobre o viaduto, um dos três viadutos na BR-316. O objetivo aqui é garantir que o tráfego pesado tenha uma condição de passagem, cuidando de ciclistas, de pessoas que fazem caminhada. São mais de 70 milhões que estão sendo investidos nessa obra. E aqui nós estamos em cima do viaduto, esse trecho de mais de 3 quilômetros, e já sendo entregue à população. Uma obra que gera emprego, que gera renda, que gera economia, que melhora a vida das pessoas. Muda a capital do Piauí para uma situação de mais qualidade de vida e desenvolvimento.